Um dia, permita pensar um pouquinho mais sobre a força, o poder e a necessidade das orações. Talvez esse momento, dobrar de joelhos, o fechar dos olhos, te coloque em conexão com o Criador e você possa senti-lo penetrando as suas veias, a sua vida, o Espírito. Faça isso. Ao invés de xingar, blasfemar, ficar nervoso, irritado, encolerizado, faz uma oração. Mude o foco dos seus pensamentos para mudar o seu dia e a sua vida. Eu tenho certeza que vai te fazer bem. Não desacredite de Deus, que sempre te oferece e faz o melhor na tua vida. Você é capaz e está ao seu alcance a ligação com Deus. Você pode. A nossa distância de Deus é o espaço de uma oração. Vamos encurtá-la. Vamos sentir Deus para mudar completamente a nossa vida. Muita paz e tenha um excelente dia cheio de fé, de orações e de pensamentos superiores. Você pode fazer tudo diferente, nós podemos. Muita paz e muito obrigado.